Olá pessoal, vou convidar hoje para vocês verem o mais um vídeo da nossa série sobre a minha cirurgia de prótese total, tá? Vou ter até um vídeo, já estou trabalhando, já estou atendendo, já estou na luta de novo, fazendo o que eu gosto. Se você quiser saber como tá tudo, é só aguardar, só esperar. Roda a vinheta. Ah, desculpa, dá o seu joinha, curte, compartilha, se inscreve aqui no canal. Nós tínhamos outro, 120 mil, 10 milhões de visualização, perdemos. Precisamos disso agora aqui, então ajuda a gente. Roda a vinheta. Olá pessoal, esse é o nosso site, Adriano Amaral Fisioterapia. Aí percebam que aqui, ó, você tem o link loja. Clicando nele, vai abrir os melhores produtos para os melhores clientes. E já que os melhores são vocês, nós temos equipamentos, temos suplementos, tá? Enfim, essa aqui é a nossa loja. Quero convidar vocês a conhecer. Então, para que fique bem claro, você entra em www.adrianoamaralfisioterapia.com.br barra loja, e aí você vai ter acesso ao que é de melhor em equipamentos de reabilitação, suplementos e afins. Venha conhecer a nossa loja. Como eu disse, o melhor para o melhor, e o melhor é você. Doutor Adriano Amaral, sua saúde no canal apresenta Dor Nunca Mais. Livro Saúde do Real Milhão e Escala de Independência Funcional. Conheça esses três produtos e veja a importância deles em sua vida. Com a palavra, Doutor Adriano. Olá! Hoje queria convidar vocês a conhecer os nossos infoprodutos. Dor Nunca Mais, tá? Medida de independência funcional e o nosso livro Saúde do Real Milhão. Todos eles têm o link aqui na descrição. São infoprodutos que vão te ajudar muito. Basta clicar no link ou me mandar uma mensagem, entrar em contato, mandar uma mensagem para mim que eu te respondo. Bom dia, Bom? tudo bom? Boa tarde. Boa noite. Vai começar! Vai começar! Vai começar! Tá começando! Seja bem-vindo a mais um bate-papo com o Dr. Adriano Amaral, sua saúde no canal. Boa noite! Reabilitação, dicas importantes, bate-papos, entretenimento, Boa noite! curiosidades. Aqui você fica por dentro de tudo. Está começando agora mais uma live com o Dr. Adriano Amaral, sua saúde no canal. Com a palavra, Dr. Adriano. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Adriano Amaral, fisioterapia. Aqui no canal. Hoje eu vou falar do primeiro dia, né? Depois do PO imediato, primeiro e segundo dias pós-cirurgia. Então, se vocês olharem. Desculpa. Já dá para ver que tá bem sequinho, né? Os pontos que tá bem tranquilo. Eu tive um pouquinho de sangramento do PO imediato para o primeiro dia, nos últimos pontos, e no segundo curativo, no segundo dia, nos pontos superiores. Então, tive sangramento nos inferiores e no outro dia nos inferiores. Se vocês olharem, eu estou com a minha barriga roxa, porque eu preciso tomar essa injeção e usar essa meia linda aqui para não ter problemas, tá? Então é uma injeção de Clexane para evitar que eu tenha embolia, né? Trombose. Bom,
Tá aqui, já tirei a ponteira. Você aproxima próximo da. É um reloginho ao redor do seu umbigo. Aí você faz penetração. E aí aplica a dosagem do Clexane. Tirei, resolvido o problema. Como é que tá? Tá voltando. Minhas dores diminuíram 90%. Eu iniciei o trabalho de fisioterapia, né? Com isometria, exercícios metabólicos para evitar uso da meia, como eu mostrei para vocês, e comecei a trabalhar com Kabat, técnica de Rudi, que eu falo muito, falava muito lá no outro canal, tinha o um vídeo da técnica, nesse aqui não tem, uma pena. Além disso, a gente ainda tem todo esse trabalho aqui para ser feito, né? Então, assim, é bem tranquilo. E eu venho tendo melhoras gigantescas, né? Já tô andando sem bengala, 100% do tempo, subindo e descendo escada. Já voltei a trabalhar, tá? Primeiro dia eu não trabalhei, só observei, né? Ajudei, fiz um trabalho meramente intelectual. No segundo dia eu já fiz o atendimento mesmo, né? No segundo PO, seriam 3 dias da cirurgia. E tá tudo direitinho, tá bom? A única coisa que eu tive que me incomodou um pouco de tontura e um pouco de ânsia de vômito. Nem tudo que eu estou comendo tá descendo legal. Mas de resto tá muito tranquilo. Hoje, por exemplo, eu fiz dois atendimentos. Os outros o Celso vai fazer para mim. Vocês vão ver no final do vídeo, né? Pequeno vídeo com alguns pacientes, só para demonstrar que já está voltando. Estou ingerindo muito líquido, tomando dipirona de 1 grama. O médico prescreveu de 6 em 6, mas eu estou tomando de 8 em 8. E amanhã eu vou passar para 12 em 12, tá? Porque eu já não estou precisando. E a fisioterapia funcionando, a reabilitação super bem. Hoje até eu dirigi, tá? Hoje a gente vai ter um paciente neurológico, eu consegui tirar os dois carros. Então dirigi, andei um pouco ali na praça. Então tô super, super, ultra, mega bem, tá? Para quem operou uma prótese total de quadril na terça, né? Como vocês viram nos outros vídeos, se você não viu, te convido a assistir. Tá fantástica a reabilitação, o meu processo. Acredito que mais uma semana, 10 dias no máximo, eu tire os pontos. E aí acabou, é vida que segue, é vida nova. E é isso. Tá bom? Adriana Amaral, fisioterapia aqui no canal. Não esquece de dar o seu joinha, de compartilhar esse vídeo, de ajudar a gente. Até a próxima! Chegamos ao final de mais um bate-papo com o Dr. Adriano Amaral, sua saúde no canal. Muito obrigado por sua participação e audiência, e até a próxima!